think about is you. Vocês querem? É verão, inspiração de verão. Isso aqui tem, não é, Pablo? Temos. Mas a gente começa pelo Pablo. Uma inspiração de verão. Uma inspiração. O que, que tu acha, hein, Pablo? Pode ser. Pablo, vamos falar de cores de verão. Vamos. Ai, o que é isso aqui? Um azul bebê. Vou contar um segredo pra vocês. Eu tenho um preto. Morram de inveja porque eu tenho um preto desse aqui. Olhem que lindo, gente. O azul bebê. Daí o verde menta, que é um luxo, não é? Fica que, muito é o, que é o verde menta. Muito lindo. Não, olhem se não é um luxo, gente. O que mais que rosa temos bebê aqui? Também. Ah, tem o rosa bebê também. Também. Tem o rosa bebê também. Então, esse tamanco aqui a gente encontra em que cores? No azul clarinho. No verde menta. No ouro velho. Tá. Que é aquele dourado. Tá. E também no rosa bebê. Isso, gente, se quiser, pronta entrega. É. Se quiser encomendar, pode encomendar a cor que quiser, não é? Olha aqui. Coisa mais linda. Um turquesa. Não, e o que é esse salto? E super confortável. Ele é um bloco meio gordinho, né? Sim. O que, que temos e aqui? O mais legal desse sapato aqui, desse tamanco, é que muita mulher acha que é alto demais, né? Não, ele dá um... A gente se sente bem... É só colocar no pé que parece que tu... Porque a plataforma dele é alta, então tu te sente muito firme com ele. E o salto grosso também ajuda muito. Além da gente se sentir altíssima. Também. A gente se sente altíssima. Vamos aqui pro rosinha. Ah, olha aqui, isso aqui. Novas. Não, a gente fica com cara de rica instantaneamente, tu não acha, Pablo? Sim. E daí a gente olha a Luísa linda, que essa aqui é a melhor bolsa que existe na face da terra. Posso dizer pra vocês porque eu tenho muitas delas. E essa rosinha aqui tá um escândalo de linda, né? Ela parece pequena, mas cabe muito. Cabe muita coisa, porque olha aqui, ó. Ela tem essa parte e ela tem mais essas duas divisões. Tem então. A alça peça. Então assim, ó, gente, só pra avisar vocês que o verão do Pedro Toigo já está aqui, já está em São Paulo, breve vai estar na praia. E a gente quer todo mundo aqui, né? Tá pra bom. Comprar os presentes de Natal. Natal. Porque tu ganhar um presente do Pedro Toigo, eu acho que a pessoa vai ficar eternamente agradecida e indívida. Também. É? Aqui no Beco da Barão, na Barão do Santo Ângelo, quase esquina com a Hilário Ribeiro. No finzinho do beco, a gente sobe a escadinha, assim, tem aquela sacadinha super charmosa, é o Pedro Toigo.